Eu vou dar uma dica que eu sempre falo para todos vocês aqui, para todos os médicos principalmente, falo para os meus alunos. Quando foi assim comigo, foi dessa forma com que eu cresci. Quando eu quis chegar em um determinado ponto, eu falei, não, o meu objetivo, eu mirei já o meu objetivo, as coisas para acontecerem aqui, primeiro tem que acontecer aqui na nossa cabeça. Então eu mirei no objetivo profissional que eu queria ter um dia e pensei comigo, quem é o cara aqui no Brasil que, na minha opinião, entende mais a respeito dessas questões hormonais aqui. E fui na cola. Pô, se esse cara tá lá bem, né? Se esse cara consegue ter segurança, consegue passar segurança, consegue ter sucesso no seu tratamento, eu vou atrás dele, eu vou na cola dele e fui seguindo os mesmos passos, os mesmos caminhos. Isso é muito legal, eu sempre brinco com essa situação, que quando você, se a gente for comparar uma corrida de Fórmula 1, por exemplo, quem gosta de assistir corrida de Fórmula 1, percebe, sabe que o pole position, que é aquele cara que está na frente, ele tem uma vantagem, mas também ele tem uma desvantagem. Nada na vida é apenas vantagem, tá? Você sempre tem vantagens e desvantagens. Qual é a grande vantagem? É dele sair, não ter ninguém na frente dele, ele não precisa se preocupar em ultrapassar ninguém, desenvolver pista livre. Ele meter o pé e sair na frente, mostrando toda a habilidade que ele tem. Porém, ele vai ter que quebrar a resistência, e principalmente a resistência do ar, né? Então, se você está precisando aí se mirar em alguém, vá, escolha uma pessoa, siga na cola dela, porque aquele cara está quebrando a resistência para você. E na hora que você entra na cola daquela pessoa, que você vai atrás daquela pessoa, você se beneficia do vácuo que essa pessoa deixa, porque ela está ali na frente, quebrando a resistência, e você não tem a resistência do ar atrás. E vai rodando, vai atrás dele ali, vai aprendendo o trajeto de toda a pista. Quando você aprendeu todo o traçado da pista, quando você aprendeu o trajeto e você se sentir seguro, a única coisa que você tem que fazer é esperar chegar na reta, colar nele. Chegou na reta, você abre de lado e acelera e vai com força. Porque na hora que você pegar o vácuo na reta, acelerar e você vai com força, você sente um prazer tão grande de liberdade, do vento batendo na tua cara, que isso é uma coisa indescritível, tá? Então, se você que está me ouvindo do outro lado aí, confia em mim, naquilo que eu estou falando, se você acha que eu sou um profissional que tenho determinada expertise por aquilo que eu estou passando, vem na minha cola, vem atrás de mim, vem me seguindo, porque eu estou quebrando a resistência do ar para você. E o meu objetivo é que um dia você seja muito, muito, mas muito melhor do que eu. Isso não tenho dúvidas. Todo aquele professor que não tem o objetivo de que o seu aluno seja melhor do que ele um dia, não está fazendo nada aqui nesse plano, não. Você não está ensinando nada correto para ninguém. Os seus princípios estão errados e equivocados. Aqueles que são meus alunos sabem muito bem que nas discussões de casos clínicos, que a gente faz durante o nosso curso, eu não escondo nada de ninguém, não tem absolutamente pulo do gato nenhum. Eu te dou o pulo do gato, com o gato inteiro, com tudo para você levar, tá? Por quê, pessoal? Porque eu acredito piamente que nenhum colega, nenhum médico é nosso concorrente. Não é. Nós não trabalhamos em volume para poder ficar disputando migalhas de fatia de bolo, de plano de saúde, nada disso, não. A gente atende pacientes com excelência, pacientes particulares, e nessa situação vai ter público para todo mundo. Você tem o seu jeitinho especial de tratar com os pacientes, você precisa descobrir o seu nicho, você precisa nichar qual é o tipo de paciente que você quer no seu consultório para poder atrair. E naturalmente, com a sua competência, com a sua qualidade, você vai atraindo aquele público que se parece mais com o seu jeito de ser, com o seu jeito de trabalhar. E acreditem em mim, tem público para todo mundo.